Portuguese Dad feeding the birds. Oh. Canaries. Goivas. I love kale too. Pretty birdies. O que o pai está a fazer? Está a comida dos pintos? Eles têm comida aí. Hã? Eu estou aqui gravando. Oh, eles têm comida aí. Eles têm comida bastante? Ah. Eles gostam de coivas também, hã? Olha, e eu também come pouco. Não, sim. E os portugueses gostam de coivas? Oh, sim. Sim. Foi uma das comidas que eles comiam muito. Ah. Olha, naquele tempo, sim. Isso é porque os portugueses vivem tanto tempo. Eles comem comida natural, da Olha. terra. Olha, Não é da estoa. a gente lá não restou, que não havia dinheiro. Não havia dinheiro e todos trabalham duro nas ilhas. E no calor também. Não é como aqui. E eu vou ter o que os portugueses deram um ano aí. Um ano 100% ou 300%. Sim. Olha.